aí, pessoal. Chegou a nossa xícara personalizada de porcelanato. Cara, ficou muito top, ó. Muito top. Aqui tem um. Do outro lado tem essa casa aí, ó. Gostar de aviação é não ter limite da imaginação. Viver nas alturas é sonhar sem os pés no chão e querer alcançar os lugares mais altos do mundo. Muito top, ó. Ficou. Quem quiser adquirir, nós estamos vendendo. Só chamar aí. E aqui vai o arroba do cliente, ó. O nome do cliente aqui. Muito top, ó. Esse aqui foi um amigo nosso que pediu. Eu mandei fazer. Ficou show.